Seria o Infla 5 o melhor custo-benefício entre os tênis da Nike? Talvez. Eu sou o Eduardo Suzuki e hoje eu vou fazer o unboxing do Nike Air Zoom Inflow 5. Pra muita gente, o melhor custo-benefício entre os tênis da Nike. O pessoal fala, Edu, esse tênis tem um preço bom e atende todas as necessidades de um corredor. É, vou ter que concordar. Se tá todo mundo falando, quem sou eu pra discordar? Se você tá me vendo pela primeira vez, eu sugiro que você se inscreva no canal e marca lá o sininho pra você receber as notificações toda vez que sai um vídeo novo. E pra todo mundo, já vai deixando seu gostei, isso daí ajuda pra caramba. Esse vídeo aqui, ele é um oferecimento do Tênis Certo Descontos. Se você quer economizar uma grana nas suas compras online, baixa lá o Tênis Certo Descontos. Eu vou deixar no primeiro link aqui da descrição. É pra Google Chrome, você baixa lá, ele é bem discretinho e toda vez que você for comprar alguma coisa, ele vai te sugerir alguns cupons válidos. Vale a pena. Esse daqui é o Inflow 4. Ainda é possível encontrar em algumas lojas, não nessa cor, claro. Eu acho que o que agradou as pessoas é que o visual dele é bacana. Os visuais do Inflow são bacanas, eles são bonitos. Tem uma entressola macia, dá pra você fazer vários tipos de treino. Treino de rodagem, treino de tiro. Tênis bastante versátil. É que seria um intermediário mais barato, um intermediário abaixo do Pegasus, para você ter uma ideia. Mas a gente não tá aqui para falar do Inflow 4, a gente tá aqui para falar do Inflow 5. Esse tênis é o modelo intermediário entrada. Seria um modelo intermediário abaixo do Pegasus. E o Inflow 5, ele tem 10mm de drop e ele é indicado para corredores com a pisada neutra. Vamos começar dando uma olhada no cabedal do tênis. O cabedal é a principal mudança nessa edição aqui. A gente vai ver que o cabedal, ele tá com mesh bem aberto, ó. Você vai ver alguns furos. Ele tem uma sobreposição, você vai ver que tem duas camadas. Tem uma camada um pouco mais fechada e essa daqui de cima, ó, bem aberta, com os furos bem grandes. Sistema de amarração com 5 furos mais furo extra. Você vai ver aqui os cabos Flywire para ajudar no ajuste do tênis, né? Você consegue apertar um pouquinho mais, deixar bem abraçado nos pés. Lingueta, logo da Nike, Zoom Inflow 5. A lingueta aqui, ela é bem estreitinha, tem um pouquinho de enchimento de espuma, fica presa ao restante do cabedal. Importante falar que esse tênis aqui, ele é uma entrada, só que ele é importado, não é entrada nacional, como algumas outras marcas têm feito. A gente pode ver que a ASICS tem, Mizuno tem, a própria Adidas, a Nike também tem alguns modelos nacionais, não é o caso aqui do Inflow 5. O colarinho tem um pouquinho de enchimento de espuma, não muito, material bem liso na parte interna. Dá uma olhada na lateral do tênis, o visual tá diferente, né, do outro. Contraforte do tênis, ele tem uma clipagem interna um pouquinho mais rígida. Aqui você vai ver essa faixinha aqui com o material refletivo, para quem gosta de correr à noite. Parte interna do tênis bem similar. Aqui na biqueira ele tem um reforço na parte interna. Forma do tênis, forma média, sugiro que você compre uma numeração maior do que o seu tênis casual. Daqui a pouco eu vou dar uma comparada para você ver a semelhança do mesh desse tênis aqui com o Pegasus 34, não é o 35, 34. Mas antes disso, eu quero falar da entressola. A entressola e o sistema de amortecimento continuam igualzinho ao Inflow 4, não mudou nada, você vai ver que até o formato é parecido. Essa espuma aqui é Cushelon e ele vai ter uma unidade de Zoom Air aqui na parte do calcanhar, dá pra ver aqui, ó, Nike Zoom, e aqui você vai ver o nome da espuma, né, Cushelon ST. É uma espuma macia, mas se você correu com o Pegasus 34 e tá querendo esse tênis aqui, a diferença é que como ele não tem a cápsula de Zoom Air na parte da frente, ele é um pouquinho mais firme aqui no antepé. É firme, mas não é aquela batida seca. Vamos dar uma olhada aqui na flexibilidade, ó, tênis bastante flexível. Eu até colocaria na escala de 1 a 3 em 3, ó. Aqui eu consigo dobrar, ele é um pouquinho mais grosso, mas dá pra dobrar bastante, ó, bem flexível. E agora vamos dar uma olhada no solado. O solado também idêntico, solado todo emborrachado em formato chamado de waffle, né, que parece aqueles doces belgas. Eu acho que é belga, né? Eu sempre falo, mas eu acho que é belga. Esse tênis aqui, ele é pra pisada neutra, mas supinadores também podem correr, porque você vê que tem um reforço na lateral externa. Dá pra correr sem problema nenhum. Deixa eu pegar o Pegasus 34, a edição passada, a gente já tem o vídeo do 35 aqui no canal, se você não assistiu, eu vou deixar no card. Veja como é semelhante o tipo de cabedal, né, os furos bem mais aberto, o sistema de amarração é bem parecido, algumas semelhanças, né, com o Pegasus 34. Geralmente o Inflow é aquela edição anterior do Pegasus atual, então a gente tá no 35, seria o equivalente ao Pegasus 34, como aconteceu no Inflow 4, era equivalente ao Pegasus 33. Agora vamos pesar, vamos ver aqui quanto que tá pesando o Inflow 5 na nossa amiga balança. O Nike Air Zoom Inflow 5 tá pesando 251 gramas no tamanho 41. Ele tá praticamente o mesmo peso da edição anterior, 253 mais ou menos, é o que pesava o 4. O preço sugerido desse tênis é de R$399,90. Eu vou procurar o preço mais baixo ou algum cupom e eu vou deixar o link na descrição desse vídeo. Lembrando que se você comprar através desse link, você estará ajudando o canal a trazer mais vídeos. O modelo similar é o Adidas Response. E fique agora com o fit, dá uma olhada como é que fica o Inflow 5 dos pés.
que você acha do Nike Air Zoom Winflow 5? Já correu de Winflow? Comenta aí, vai ser bem legal ler a sua opinião. Eu espero que você tenha gostado de mais um vídeo. Como sempre, não esquece de deixar aquele joinha. Isso ajuda pra caramba na divulgação do canal. Se você é novo por aqui, tá assistindo o vídeo do Tênis Certo pela primeira vez, se inscreve no canal e faça parte da nossa comunidade dos fãs de tênis para a corrida. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Aqui embaixo eu vou deixar uma sugestão de vídeo e também o link pra você baixar o Tênis Certo de descontos. Baixa lá que vale a pena. Então isso, até a próxima. Valeu, abraço a todos.